E aí pessoal, tudo certo com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Vamos aí para mais um vídeo mostrando um esquadrão que pode ser montado com poucas expansões do nosso tão amado jogo. Agora para a galera aí que gosta de jogar de Império, é isso aí, isso aí. Então pessoal, ó, nós temos aí uma nave de base grande e duas naves de base pequena, sendo a de base grande a VT-49 Decimator, né? E as outras duas aqui, a TIE Aggressor, essa TIE Aggressor aí que acabou de ser lançada aqui pra nós no Brasil também, com material em português, trazido aí pela Galápagos Jogos, veio na última leva de naves do nosso jogo, tá certo? Então vamos dar uma olhada em como montar esse esquadrão bem legal, bem interessante aí de se jogar com três naves, esquadrão imperial com poucas expansões. Certo, pessoal, então tô aqui com o esquadrão montado, né, com as suas devidas cartas de piloto, também de upgrades, e cara, esse esquadrão é bem legal aqui de se jogar, na verdade. Hoje eu joguei contra ele, né, só teve uma pequena modificaçãozinha que eu fiz aqui pra diminuir a quantidade de expansões, né, pra não ficar lá muito elevada essa quantidade, mas eu já joguei com esse esquadrão praticamente do jeito que ele está aqui, com um esquadrão aí que eu joguei num campeonato faz pouco tempo, da CHQ. Se você quiser dar uma olhada, ó, clica aqui no iconezinho que tá aparecendo aqui em cima, né, que vai ter o vídeo aí do campeonato. Eu joguei com um esquadrão bem legal, um esquadrão do metagame contra esse esquadrão aqui, que o Vini lá, daqui do cara que joga com a gente lá do ABC, acabou montando, tendo uma ideia aí. E cara, olha, foi difícil de jogar contra, viu? Foi muito parelho lá, quase perdi, ganhei por pouco, mas muito pouco mesmo, contra esse esquadrão aqui, porque é bem interessante o que ele faz, tá? Bom, galera, mas quais são as expansões aí que você precisará ter para montar esse esquadrão, né? Então nós vamos precisar aí de duas expansões da TIE Aggressor, agora recentemente lançada aqui para nós, com material em português, pela Galápagos Jogos, tá certo? Então nós temos aí duas expansões da TIE Aggressor, duas delas, tá certo? Você vai precisar de uma expansão da VT-49 Decimator, tá bom? Duas expansões da TIE Aggressor, uma aí da VT-49 Decimator e uma expansão aí da Lambda Class Shuttle, tá certo? Então são quatro expansõezinhas aí que você terá, tá? Duas da TIE Aggressor, uma aqui da VT-49 Decimator e uma lá da Lambda Class Shuttle, tá certo? Além, obviamente, do set inicial, do set básico aí, do Despertar da Força ou do antigo, né? Pra que você tenha lá os dados, as réguas, pra você usar no seu próprio jogo aí. Mas desses sets básicos nós não usaremos nenhum piloto e também nenhuma expansão. É mais pra você ter os itens básicos aí para o jogo, tá certo? Então vamos dar uma olhada aqui no que nós temos nesse esquadrão, que é muito legal, né? Bem legal de se jogar, bastante forte, com poucas expansões. Então vamos lá, queridões, ó. O que nós temos aqui são duas TIEs... Opa, deu um tapa aqui na TIE Aggressor, né? São duas TIEs Aggressors com esse piloto aqui, ó. Deixa eu só pegar aqui pra vocês, que é um piloto genérico, né, da TIE Aggressor, de menor perícia, que é o especialista Sienar, né? Então, só lembrando aqui as características da TIE Aggressor, né? 2 de ataque, 2 de agilidade, 4 de escudo e 1 de... 4 de casco, desculpa, e 1 de escudo aí, né? Então, ele custa aí 17 pontos, não custa muito, né? E, na verdade, esse carinha aqui, ele vai vir junto com esse upgrade, porque ele não tem habilidade, né? Ele vai vir junto com esse upgrade aqui, olha só, agora os imperiais aí também tem a possibilidade de adicionar uma torre às suas naves, né? A primeira nave imperial que tem a possibilidade de colocar um upgrade de torre, tá certo? Então nós vamos colocar aí a torre de laser dupla ou Twin Laser Touch nessa nave aqui, que é a TIE Aggressor. Vai garantir a você aí um ataque de 360 graus, né? Nas naves inimigas, portanto. Então, bem interessante. E o TLT, cara, ele é muito forte, né? Na minha opinião, é a melhor torre que nós temos atualmente. Vamos dar uma olhada no que ele faz, né? Ele se ataca com 3 dados aí, a distância 2, 3, só tem esse impedimento, né? Ele fala assim, ataque, realize este ataque 2 vezes, mesmo contra uma nave fora do seu arco de tiro. Então, 360 graus aí. Cada vez que este ataque acertar, o defensor sofre 1 de dano. Então, cancele todos os resultados dos dados, né? Nós já conversamos aí, até nos outros unboxings, sobre o TLT, né? Mas, na verdade, você vai jogar lá 3 dados,
certo inicialmente. Esse é o seu primeiro ataque. Você vai declarar lá a nave que você tá atacando, né? Então você vai jogar esses três dados. Vamos supor que você tirou lá três danos normais, né? A nave defensora vai jogar lá também os dados dela. Diz que vamos supor que ela não tirou nada, tirou tudo branco, vamos supor, né? Então, ao invés de você dar esses três danos na nave, você vai cancelar todos eles e dar apenas um dano normal na nave. Aí você vai jogar de novo, né? Pega lá mais os três dados, joga de novo os três dados. Vamos supor que você tirou dois normais e um crítico. A nave defensora vai lá, joga de novo, tá com azar, né? Tirou tudo branco de novo, não defendeu nada. De novo, você vai cancelar todos os dados, mesmo aquele crítico, tá certo? Não vai dar dano crítico aí na nave. E você vai dar um dano normal. Então, no final das contas, pós dois ataques, né? Melhor dizendo aí, da sua torre de laser dupla, o máximo de dano que você vai poder dar lá na nave inimiga de dois danos aí, tá certo? Então, é bem interessante, porque como você vai jogar três dados, depois três dados, né? Existe uma certa dificuldade aí nas naves inimigas de defender isso, né? Principalmente se você acertar, joguei a primeira rolagem lá, deu 3 de dano, cara, pro cara desviar desses 3 é bastante complicado. Então vai entrar um lá, de novo, jogou, caramba, dei 3 de dano de novo, cara, pro cara desviar disso de novo vai ser bastante complicado. Então existe aí uma grande eficácia, né, nos ataques gerados pela torre de laser dupla, ainda mais se você tiver alguma modificação, como um foco, por exemplo, né? Isso já ajuda bastante aí. Então nós vamos ter dois pilotos, né, da TIE Aggressor aí, dois especialistas Sienar, ó, um aqui e outro aqui, esse outro também, né, é outro especialista Sienar, do mesmo jeito, né, um outro piloto genérico aí, e de novo aqui, ó, com a torre de laser dupla, tá certo? De novo aí com a torre de laser dupla, maravilha, então os dois virão aí com o TLT. Tá certo? Então as duas aqui com o TLT. Bom, e o outro piloto aí, né, da nossa VT-49 Decimator vai ser aí, ó, o Capitão Oito. Né, de perícia 4, então você viu que esse esquadrão não tem lá uma perícia muito elevada, mas a perícia 4 dele aqui é bastante interessante, ó. Então só lembrando as estatísticas e características aqui da VT-49 Decimator, né, ataque aí com 3 dados, não defende com nada, né, só pode ganhar bônus aí de asteroides ou de distância, se for o caso com a arma primária, né, tem 12 de casco e 4 de escudo, cara, tem muita vida, 16 de vida aí, né, custa 42 pontos, é o que custa mais o nosso esquadrão, e é o Capitão Oikun. Qual é a habilidade dele, ó? Após executar uma manobra, cada nave inimiga que você estiver tocando sofre um de dano. Então, cara, é bem legal aí de você jogar com o Oikun, cara, porque é muito interessante, né, essa habilidade dele aí. Você vai lá pra porrada em cima dos caras, né? Então você vai bater, tentar fazer com que sua nave bata nas naves inimigas, né? Você fala, pô, mas bater não é ruim, né? Não tem lá suas certas punições e tal. Tem, mas nós temos upgrades aí pra tentar minimizar esse efeito, tá? Porque nós temos que ganhar na habilidade do Oikun, que é de bater na nave e ela já sofre um dano. Então imagina lá, ele tem uma perícia baixa, certo? Então você pode se movimentar primeiro aí na grande maioria dos casos. Você se movimenta, joga a nave pra cima da galera, né? Vai bater na nave, ela já vai sofrer um de dano lá, tá certo? Então essa é a habilidade do Oikun aí, muito, muito legal. Já joguei com o Oikun, é bem interessante aí. Dá uma raiva aí jogar contra isso aqui, porque você sabe que o cara vai vir na loucura, né? Pra cima das suas naves, não tá nem se importando se ele vai bater ou não, né? Você tem que ficar preocupado com isso, tá certo? Bem interessante aí. Bom, então o Capitão Oikun aí é o cara da Decimator. Ah, e lembrando, né? Beleza, ele vai bater na sua nave. Você vai mexer, bater na sua nave, você vai receber um de dano. Aí vamos supor que sua perícia é mais alta, você vai se mexer depois, né? Mexeu sua nave, foi mais pra frente. Cara, no próximo turno ele vai na vir na loucura de novo e vai bater na sua nave de novo. Então vai sofrer um de dano de novo. Tá vendo? É chato pra caramba isso daqui. Mas jogar, você jogando com o esquadrão é bem legal, né? Então a primeira carta que vai vir aqui pra nós pra ajudar, né, nessa habilidade do Oikun. Lembra que sempre é interessante você montar esquadrões, né? Pensando aí na possibilidade de você colocar upgrades que maximizam a habilidade do piloto que você tem, tá certo? Então, nesse caso aqui, nós vamos procurar upgrades que façam isso. Então, dá uma olhada nesse Elite que nós vamos colocar lá no Oikun, que há essa possibilidade, né? Ele pode ter aí o Elite. Então, custa aí 2 pontos, é o Intimidação. Ele fala assim, ó, enquanto você estiver tocando uma nave inimiga, reduza aí o valor de agilidade dela em 1. Então, vamos supor, né, que você bateu lá na nave inimiga e ela continuou batida em você, né? Ou você movimentou primeiro e outra nave inimiga acabou batendo em você depois. Qualquer nave que você estiver tocando, se estiver tocando uma nave, você vai reduzir a agilidade dela em 1.
cara, tudo bem, você vai falar, pô, mas eu não posso atacar ele, desculpa, ele não pode atacar aí as naves que ele está batido, que tá batido, né, não dá pra ele atacar. Tudo bem, não tem problema, mas você tem duas tais agressores aqui com dois TLTs que vão fazer o serviço por você. Então, né? Então você vai diminuir a agilidade? Cara, pra entrar o TLT é muito mais fácil. Pensa isso em pilotos aí que são aces. O cara vai bater em você, vai perder ação, então ele não vai ter ações pra fazer, nem foco, nem esquiva, nem nada. Vai diminuir em uma agilidade dele ainda, né? Então vamos supor que é uma nave que joga 3 dados de defesa, vai jogar 2 dados de defesa. Cara, isso já é terrível, né? Sem modificação. E ainda você tem duas naves aí que vão atacar com a torre de laser dupla aqui, que, cara, há muita chance aí de entrar dano, né? Pensando aí em, por exemplo, um Fenhal aí, que tem 4 de vida, né? Só um Tirfel, que tem 3 de vida. Cara, já era, né? Com 2 ataques aqui, ó, das suas duas tais agressors, já era, acabou lá, mandou pro saco aí esse piloto, que é um piloto ace, que normalmente custa bastante ponto até no esquadrão do oponente aí. Então, é muito legal essa intimidação aqui, esse upgrade no Oikun, principalmente. Vou deixar aqui do ladinho, tá? Outra carta aí de upgrade que nós vamos colocar nele para maximizar a sua habilidade é essa daqui, ó, que é o título, né, da VT-49 Decimator, que é o Dauntless. Custa aí 2 pontos apenas para VT-49 Decimator, né, um título. E ele fala assim, ó, após executar uma manobra que faça, ou faça, né, sobrepor uma outra nave, você pode realizar aí uma ação gratuita, então receba uma ficha de stress. Então, lembra lá que se você pensar na habilidade do Oikun, você vai querer ir na loucura para bater nas naves inimigas, né? Você bate na nave, você não pode fazer ações, certo? Então, isso daqui garante aí, de certa forma, que você faça pelo menos uma ação, um foco, ou uma mira até, por que não, né? Que são as ações possíveis aí para a Decimator, né? Então, você vai fazer uma ação e vai ganhar a ficha de estresse, tudo bem, mas por vezes isso acaba sendo bom, né? De você fazer uma ação aí e depois, vamos supor, você bateu na nave, certo? Inimiga lá, ela já recebeu um de dano, aí ela vai se movimentar depois de você. Ela não tá mais batida na sua nave. Então você vai poder aí atacar aquela nave. Vamos supor que você tenha batido, você fez uma ação de foco, você tem ainda uma modificação para garantir os danos lá no seu ataque contra essa nave, tá certo? Então, o Dauntless aí vem para dar uma ajuda, né, com essa habilidade também do próprio Oikun, né, de você fazer uma ação mesmo que você tenha batido em uma nave, certo? Que você não poderia fazer se você não tivesse esse upgrade aqui. Bom, e qual outro também que vai vir aqui para nós para ajudar aí na habilidade também do Oikun, né? É essa aqui, ó, esse upgrade que custa aí 2 pontos, que são os lasers anti-perseguição, né? Lasers anti-perseguição, apenas para nave grande, então só para a Decimator aqui, né? E é uma modificação, né? Ele fala assim, ó, depois que uma nave inimiga executar uma manobra que a faça sobrepor a sua nave, role um dado de ataque. Em um resultado de dano ou resultado crítico, a nave inimiga sofre um de dano, tá? Ela não sofre dano crítico então, tá certo? Então ela sofre um de dano. De novo, né? Você vai fazer aí com que a sua Decimator bata nas outras naves, mas vamos supor que você não consiga bater na nave, mas você posiciona ela de uma certa forma, impedindo aí, né, que a nave inimiga consiga passar pela sua nave, faz com que ela bata na sua nave. Cara, ela vai se dar mal, por quê? Ela bater na sua nave, ela vai ter que rolar um dado e ela pode tomar um de dano aí, certo? Não vai ativar a habilidade do Oikun, porque ele tem que bater na nave, né? Não a nave bater nele, tá? Tem essa pequena diferença aí. Se o Oikun bater na nave, então você movimentou, bateu na nave, beleza. Então ela recebe um de dano direto. Agora, se a nave se movimentar e bater no Oikun, não acontece isso, tá? Não ativa a habilidade dele lá. Ó, só pegar aqui pra mostrar pra vocês, ó. Só pra lembrar lá, ó, cadê? Peraí, foca. Aí, ó, após executar uma manobra, cada nave inimiga que você estiver tocando sofre um de dano. Então, ela só ativa quando você bater na nave, não quando a nave inimiga bater em você, tá bom? Mas, pra isso que tem isso aqui, né? O lasers anti-perseguição serve pra, mesmo que a nave bata em você, ela rola um dadinho lá e pode sofrer um de dano, tá certo? Isso, opa, caiu da minha mão aqui. Isso é bem legal, porque ela pode receber um de dano e ainda vai ter uma intimidação lá pra diminuir a agilidade dela, né? É só pra ferrar a vida do amiguinho aí, né? É bem legal isso daí, cara. Ai, meu Deus, né? Então, lasers anti-perseguição pra ajudar aí também na habilidade do Oikun. E nós temos outra as duas cartas que vão servir bastante também na Decimator, né? A primeira que vem aqui pra nós é uma tripulação, que é a Mara Jade, né? Que, se não me engano, aí no universo expandido, né? Ela fica sendo o affair aí do Luke Skywalker, né? Esposa Luke Skywalker, namorado Luke Skywalker, sei lá, né? Algo do tipo aí, né?
do Luke Skywalker, custa aí 3 pontos, né? Apenas Imperial. E ela fala assim, ó: no final da fase de combate, cada nave inimiga em alcance 1 que não tiver uma ficha de stress vai receber aí uma ficha de stress. Então, se você tiver naves à distância 1 da sua Decimator aqui, do Capitão Oikun, elas vão receber um stress se elas não tiverem um stress, tá certo? E lembra lá, cara, no final da fase de combate vai dar um stress, a nave estressada, se ela não limpar o stress, ela não faz ação, tá bom? Normalmente, né? Manobras aí verdes, elas não têm uma velocidade lá muito alta, é de 1, 2, até pensando para naves rebeldes, né? Então pensa, o cara ele vai andar 1 ou 2, né, para tentar limpar esse stress, ele vai ficar perto de você ainda, cara, é mais fácil de você conseguir chegar com o Oikun e bater ainda de novo com a sua nave, tá certo? Então, Mara Jade, né? Não Mary Jade, Mary Jade. Parece lá outro nome, né? Mara Jade. Ela vai servir como auxílio, né, para impedir aí que as naves se movimentem melhor, né? E também evitar aí que elas façam ações caso o cara não limpe o estresse, tá? Isso daí tudo pra dificultar a vida lá do amiguinho. E por último, o último upgrade que vai vir aqui na Decimator é esse aqui, ó. Que é outra tripulação. Cara, isso aqui é muito legal, cara. É muito legal mesmo. Dá uma dor de cabeça isso aqui. Custa 3 pontos e é o prisioneiro rebelde, né? Apenas Imperial. Ele fala o seguinte, ó: numa vez por rodada, a primeira nave que declara você como o alvo de seu ataque recebe imediatamente uma ficha de estresse. Então vamos supor, se ela caçou a Decimator, tá? Ela tem uma perícia baixa, né? Normalmente aí, se o cara tiver a perícia alta, ele vai atacar primeiro, então ele vai atacar aí a sua Decimator. Ah, declarei, ó, vou atacar a Decimator. Pronto, o cara lá já recebe uma ficha de estresse. Caraca, isso é complicado, porque no próximo turno ele vai ter que limpar esse estresse para poder fazer uma ação, então é complicado. Por isso, às vezes, evita, né, de o cara atacar a sua própria Decimator, tá bom? Tudo bem, ele vai escolher as outras, beleza, mas lembra que você vai ter mais tempo para bater nas naves e ir minando aí a vida das naves inimigas, tá bom? Então, prisioneiro rebelde serve para dar uma dificultada, e lembra, né, que, beleza, mesmo que o cara tiver lá uma distância 3, 2, né, declarou a sua nave, ele vai receber um estresse. Tá bom? Só não vai combar aí tão bem com a Mara Jade lá, porque se ele já tiver um estresse, tiver distância 1, ele não vai receber mais um estresse aí, né? Porque ela também ativa lá no final da fase de combate, né? Então a nave ela já vai ter um estresse porque declarou você como o alvo dela, né? Então ela não vai poder receber mais um estresse. Que pena, né? Já pensou? Dá dois estresses aí, seria maravilhoso. Infelizmente aí não dá, ou felizmente, né, para o seu oponente, tá certo? Então, outra cartinha aqui que gera uma dificuldade para as naves inimigas, tá? Então, são esses aqui os upgrades que nós usaremos aí na nossa Decimator. Tá vendo? É um esquadrão relativamente simples, né, com poucos upgrades, mas, cara, dá uma dor de cabeça aí. Se o Oikun aqui vir na loucura para bater nas suas naves, você sabe, você já sabe, o cara vai vir batendo, você fala, ai, caramba, o cara vai bater em mim. Você tem que pensar também, porque às vezes ele vai posicionar de um jeito que faça com que a sua nave bata nele, cara, vai ser complicado aí. Então, bem legal jogar com esse esquadrão aqui, queridões. Então, espero que vocês tenham gostado aí desse esquadrão com poucas expansões, né? Se você gostou, galera, não esquece aí de se inscrever no canal, tá certo? Nós estamos aí com vídeos todas as segundas e sextas-feiras aí para vocês que nos seguem, tá bom? Então toda hora lá aparece para você um vídeo novo falando sobre uma série de coisas, quadrões, falando sobre o jogo, unboxing, entre tantas outras, os campeonatos também, por que não, né? Entre tantas outras que nós temos, outras coisas que nós temos por aí, tá certo? Gostou do vídeo também? Dá um curtir aqui. Se não gostou também, me escreve aí o porquê que você não gostou, né? Para nós melhorarmos os vídeos cada vez mais para a galera aí que gosta desse nosso jogo, tá certo? Tanto quanto eu, na verdade, cara, que vocês sabem que eu sou apaixonado por esse jogo aqui. É muito, muito legal mesmo. Tá certo? É isso aí, galera. Espero que vocês tenham curtido e até a próxima, então. Falou, até mais!